Basta digitar esse nome no YouTube e você vai conhecer a emocionante e, por que não dizer, milagrosa história de vida de Bianca Toledo. A jovem teve em 2010 um encontro com a morte. Ficou meses em coma após ter uma sepse com falência múltipla de todos os órgãos. Nesse período, ela chegou a pesar mais de 120 quilos de líquido e dependia essencialmente de máquinas para sobreviver. Este é apenas um resumo da sua luta. Hoje, ela testemunha por todos os cantos do Brasil o seu drama e a sua vitória. E o Ministério da Família em Rio Branco receberá, no primeiro congresso das Mulheres de Bem com a Vida, a querida missionária, cantora, compositora e psicóloga Bianca Toledo. E eu estou aqui nos nossos estúdios com a pastora Lorena Torres, que é do Ministério da Família, para falar desse importante evento para a sociedade acriana. Mas primeiro eu queria, Lorena, bem-vinda. Obrigada, Mila. Falar um pouco e parabenizar. A gente já sabe que todos os cristãos dão toda a honra e toda a glória para Deus em absolutamente tudo. Mas vocês são muito ousados, você e o pastor Marcelo. Porque olha só, gente, eles trabalham na Cracolândia, eles têm um trabalho missionário com os dependentes químicos. Eles desenvolvem um trabalho com as pessoas que têm carência de alimentos. Ou seja, o povo de Deus, quando se reúne para fazer o bem, muita coisa acontece. Porque aí a palavra de Deus vem junto. Então, Lorena, primeiro, parabéns. Deus abençoe muito o ministério de vocês. E quando a gente fala em ministério da família, a gente sabe que é um foco hoje do inimigo das nossas almas para a destruição da célula máter, que é a família, né? Então, primeiro, parabéns. Seja bem-vinda. Obrigada, Mirla. Toda honra e toda glória seja dada ao Senhor, né? Eu creio que esse evento nasceu primeiro no coração do Senhor e Ele colocou esse desejo no meu coração para estar trazendo a Bianca Toledo para testemunhar o grande poder que Ele tem de cura, né, sobre as nossas vidas. É o Deus de ontem, o Deus de hoje e o Deus de sempre. O Deus que liberta, o Deus que cura, o Deus que sara todas as feridas. Olha, ela tem essa oratória bonita, além de ser pastora, também está na rádio, né? E Lorena, primeiro é importante falar do cunho social de trazer uma história como a da Bianca Toledo para o estado do Acre. Mas antes de qualquer conversa minha com a Lorena, eu queria que você que está em casa assistisse um trechinho desse vídeo para você saber, entender do que a gente está falando. Era uma mulher jovem, grávida, que veio para cá para interromper uma gestação. Tinha um filho e, após o seu procedimento cirúrgico, né, ela tem uma intercorrência. E aí começa todo o drama da vida da Bianca. Primeira visita à Bianca, primeira cena que eu tenho de encontrar a Bianca, foi um grande susto, porque ela estava muito inchada, ela estava completamente transformada, ela estava irreconhecível. Estava muito difícil olhar para ela, a situação como ela estava, mas eu falei: Senhor, o Senhor já me deu a direção e eu vou fazer conforme o Senhor tem. Existe um ponto e um momento que o médico, ele se torna alguém limitado. Ele vê a humanidade mortal dele e vê o quanto ele é pequeno diante da criação. Eu entrei, olhei, e dali bateu uma coisa no meu coração que eu nunca tinha feito aqui dentro. Né? Nesses 2 anos que eu estou aqui, no meu coração eu fiz um propósito com Deus de estar orando todos os plantões de manhã por ela. A Bianca desafiou a nossa competência, desafiou a nossa fé, né? Até mesmo a não fé, né? A credulidade de alguns. Tudo parecia que doía nela. Eu tocava nela para orar, chorar, eu tinha a impressão de que ela sentia dor no corpo todo. Infelizmente, a gente não vence sempre. Muitas vezes a gente perde e em situações que a gente não gostaria de perder.
A gente aprende com a ciência que a gente faz, que a gente joga um jogo que em algum momento a gente tem que perder. Só que a gente faz de tudo para que esse momento seja o mais distante possível. E hoje a medicina tem mais um discurso agregado a isso, que é a qualidade da vida. Então, a Bianca, ela é um milagre de Deus hoje. É assim, gente, com essa emoção que o Ministério da Família traz a Bianca Toledo, porque ela esteve ao lado da morte e hoje é uma mulher que vai aí pelo Brasil inteiro falando do amor de Jesus. Por isso que é importante trazer, Lorena, uma pessoa com essa história de vida que venceu a morte através de Jesus, para, inclusive, ajudar outras pessoas, não é isso? Com certeza, Mirla. Nós estamos trazendo a Bianca Toledo justamente com essa importância social e espiritual, para que ela possa estar despertando na sociedade a necessidade de nós termos uma vida com Deus, né? Sem Deus nós nada somos, sem Deus nós nada podemos. E ela vem trazendo essa mensagem, a mensagem de uma vida com Deus, de uma mulher de fé, de uma mulher de oração, de uma mulher que esteve face a face com a morte, mas que esteve também face a face com o poder do Espírito Santo de Deus. É verdade. Antes da gente falar do detalhe, né, que envolve o drama da Bianca, é importante dizer que ela tem uma história anterior a isso, que já envolvia traumas. Ela, como psicóloga, inclusive quando a gente lida com traumas, a gente também sempre busca se humanizar e vai estudar as ciências humanas. Eu também estudei ciências humanas para querer entender a cabeça humana e o coração e o que era a depressão, o que eram essas coisas todas. Aí quando a gente vem para a Bianca antes, né, ela tem uma história já de dificuldades com ela mesma. Sim, a Bianca Toledo, ela teve uma vida marcada por traumas, por feridas desde a sua infância. Então ela não teve uma infância fácil, ela teve uma adolescência muito problemática, era uma jovem que se odiava, que não tinha amor pela vida, era uma pessoa que desejava morrer, né, porque ela não conhecia até então a Cristo. Mas aos 16 anos ela teve um encontro com o primeiro amor, um encontro com o amor que amou ela primeiro. Então foi quando ela passou a permitir que o Espírito Santo, né, ministrasse na vida dela e libertasse ela de todo ódio, de todo trauma, de toda dor, né? E foi a partir desse momento, dos 16 anos, que ela começou a superar os traumas da infância, os traumas da adolescência. No entanto, não para por aí. Embora ela estivesse se libertando dos traumas da infância e da adolescente, outras dificuldades surgiriam para que ela pudesse desenvolver a fé dela em Cristo. Tanto que o maior sonho dela, apesar do ódio que ela tinha por ela mesma, por ela se sentir burra também, assim é o termo que ela usava. Ela diz no testemunho dela: eu me sentia uma adolescente burra, tendo em vista que ela reprovou em todas as séries, ela não gostava de ler, né? Mas aos 16 anos, quando ela conheceu a Cristo, o primeiro livro que ela passou a gostar foi a Bíblia. E depois dessa superação, ela teve que enfrentar um desafio, uma doença chamada endometriose. Ela se odiava, mas o maior sonho dela era ser mãe. E logo depois ela descobre que ela tem essa doença endometriose, através da qual ela estava totalmente proibida ou impedida de ter um filho. Mas aí o Senhor mais uma vez operou na vida dela e deu a ela a oportunidade de ser mãe. E aí, gente, a história começa a ficar bem complicada a partir do parto. Porque a Bianca, pra você ter ideia, ela não conheceu o filho até 6 meses de vida do bebê. Então são muitos detalhes que, claro, você que vai estar em casa, vai assistir aí mais do vídeo no YouTube, vai se emocionar, vai chorar. E nesse evento que o Ministério da Família está realizando, que é um evento inclusive para as mulheres, né, que é um congresso para as mulheres, a ideia é exatamente essa: atrair pessoas de todas as igrejas, de todas as religiões, para falar de quê? De milagre. Porque isso, gente, só você
assistindo, conhecendo a Bianca, vendo outros testemunhos de pessoas relacionadas que tem nos vídeos dela, para você entender quão grande é esse Deus. Agora, pastora Lorena, quando a gente falou dos traumas, né, a gente vai aí atingir muita gente, porque nós vivemos na era da opressão, da depressão, dos traumas, de crises variadas, né? E nisso também ela vai conversar com as pessoas. E a Bianca é psicóloga, além de ser uma musicista grandiosa, com um doutorado na área. E ela também já tinha fama através da música gospel. Ela apareceu no programa do Raul Gil. Nesse período, ela ainda estava saudável. Aos 16 anos, né, foi quando ela descobriu essa depressão, esse ódio por ela mesma. E a partir do momento que ela passou a ter uma vida com Cristo, ela passou a ser acompanhada por pastores que descobriram, ou melhor, que deram mais ainda valor a esse dom que o Espírito Santo tinha dado a ela, que era o dom de compor, o dom de cantar. E eles falaram para ela procurar até então o programa, né, do Raul Gil, para que ela estivesse mostrando para o Brasil inteiro o dom, o talento dela pelo canto. E ela foi, ela passou no teste, ela foi a campeã, na verdade, ela ganhou a disputa, né? E a partir daquele momento ela ficou um ano cantando no programa do Raul Gil. Só que ela não podia cantar músicas evangélicas. No programa só podiam ser cantadas músicas seculares. E ela escolhia músicas que falavam de amor. Ela escolheu uma do Roberto Carlos, Até Como É Grande o Meu Amor, e ela cantava em forma de adoração. Então ela cantava com as mãos para cima e com os olhos fechados. E aí, no final, as pessoas aplaudiam, mas não aplaudiam a Bianca Toledo, aplaudiam o Salvador, porque ela estava cantando para ele. É linda a história da Bianca. Gente, arrepia. Então vamos lá, eu queria que você resumisse para a gente. O que a Bianca teve? A Bianca, ela enfrentou uma sepse, um rompimento do intestino, quando ela estava no oitavo mês de gestação. Ela começou a sentir fortes dores no abdômen, ela acreditava, inclusive, que eram dores relacionadas ao parto. Mas ao chegar à maternidade, ela descobriu que não tinha nada a ver com o parto. Nem mesmo os médicos, a princípio, desconfiavam que se tratava de uma sepse. Mas o quadro se agravou e fizeram o parto de emergência e descobriram então uma infecção generalizada por conta desse rompimento do intestino. E ela ficou em coma na UTI mais de 52 dias, inconsciente, mantida única e exclusivamente por máquinas, tendo em vista que os órgãos dela paralisaram. Ela passou a sobreviver única e exclusivamente por máquinas. Ela fez 10 ou mais cirurgias no abdômen, no pulmão. Ela fez mais de 300 transfusões de sangue, foi a maior campanha de doação de sangue, inclusive no estado do Rio de Janeiro, né? Então nem mesmo a medicina acreditava mais que ela sairia daquela situação. E só que o médico dos médicos disse: não, essa situação não para por aqui, eu vou fazer um milagre acontecer. E inesperadamente o organismo dela começou a reagir, os médicos começaram a tirar então todos os aparelhos e lentamente ela foi se recuperando. E hoje ela é essa bênção, né, que nós conhecemos, que testemunha esse milagre Brasil afora e vem, né, ao nosso estado, à nossa cidade, justamente para nos ajudar ainda mais a fortalecer a nossa fé como instrumento do Senhor, né? Vem nos conscientizar de uma vida com Deus, de uma vida espiritual, né, mais ativa. Gente, é uma pena a gente ter tão pouco tempo para conversar sobre temas tão importantes, mas agora a gente, só para você saber, dia 19 e 20, às 19 horas, no Ministério da Família, a Bianca Toledo vai estar presente para receber você. A pastora Lorena, o pastor Marcelo vão estar lá. Então, é uma reunião da família. O evento é para as mulheres e com certeza vai ter uma mensagem muito especial para as mulheres solteiras, casadas, não é isso, Lorena? Com certeza, Mirla. Ela vem trazendo com certeza uma palavra diretamente do trono do Senhor, tanto para você, mulher solteira, como para você, mulher casada. Ela, inclusive, tem autoridade para falar sobre a família. Tem uma família linda, né, constituída na presença
presença do Senhor, e ela vem trazendo essa mensagem do Senhor, que Ele tem poder sobre as nossas vidas, Ele tem poder para nos libertar, Ele tem poder para nos curar de qualquer doença que seja, seja mental, seja física, seja espiritual. Então eu aproveito para convidar todas as mulheres de bem com a vida, lembrando que mulheres de bem com a vida são mulheres de Deus, mulheres que estão de bem com Deus, de bem com si mesma e de bem com o próximo. Então você, mulher de bem com a vida, é minha convidada para estar lá no Ministério da Família, dias 19 e 20 de abril, para o primeiro Congresso das Mulheres de Bem com a Vida, com a participação da missionária Bianca Toledo, com esse testemunho maravilhoso, grandiosíssimo. Gente, tá aí, o Amazonense recebeu a Lorena Torres, pastora, essa grande mulher de Deus, para falar do grande evento para a família, para as mulheres, com a Bianca Toledo. Não perca, participe. E tá aqui, você quer agradecer algumas pessoas, né? Eu só quero lembrar, Mirla, todas as mulheres, que será entrada franca. Nós estamos pedindo apenas 1 quilo de alimento não perecível, como você falou no início. Nós desenvolvemos projetos sociais nos bairros carentes. Então, se possível, leve 1 quilo não perecível, de um alimento não perecível. Nossa equipe vai estar recebendo você, vai estar recebendo toda essa doação. E eu quero agradecer aos nossos patrocinadores que estão nos ajudando a custear todas as despesas do Congresso das Mulheres de Bem com a Vida. Sempre Atraente, Tecmac, Acre Gospel, Transa Jovem, Sabor da Toca, Hotel Terra Verde, Real Convênios, Vidroacre, Gráfica Brilhante, Pastor Evaldo e toda a equipe do Ministério da Família. Gente, tá aí, Lorena Torres, pastora aqui no Amazonense. Obrigada. Obrigada a você, Mirla.